Voltamos a Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, onde acontece desde o último dia 24 o Fórum Social Temático. As reuniões oficiais acabaram hoje e muita gente já voltou para casa. Quem tem as informações é o repórter Adilson Mastellari. Exatamente, muita gente já foi embora porque terminaram os debates e os seminários. Neste momento, eu estou aqui numa área de lazer muito próxima ao Rio Guaíba, um lugar muito bonito aqui da capital Porto Alegre. Neste terreno foi montado o Anfiteatro Pôr do Sol. E não é por acaso que tem este nome, é porque o lugar aqui é muito bonito. E neste momento acontece o show de encerramento do fórum com bandas de vários estados que fazem música alternativa, de muitos ritmos, de protesto, de contexto social. Hoje foi o quinto dia do Fórum Social Temático, que termina neste domingo em Porto Alegre. Além da capital gaúcha, as cidades de Canoas, São Leopoldo e Novo Hamburgo também serviram de palco para diversas atividades do fórum. Milhares de pessoas de pelo menos 100 organizações não governamentais e movimentos sociais participaram discutindo, debatendo ideias e propostas que vão ser encaminhadas à Rio Mais 20, marcada para junho deste ano. Importante lembrar também que na última quinta-feira, a presidenta Dilma Rousseff esteve aqui em Porto Alegre e participou de dois encontros deste fórum. O fórum termina amanhã, mas continua pela internet. As pessoas podem continuar aí contribuindo com ideias e propostas para um mundo melhor. Quem quiser anotar o endereço do site do Fórum Social Temático é www.fstemático2012.org.br. De Porto Alegre, Adilson Mastellari para a NBR. E amanhã a presidenta Dilma Rousseff participa em Salvador da cerimônia do Dia Internacional em memória às vítimas do Holocausto e a NBR transmite ao vivo a partir das 4 da tarde. Continue com a gente. NBR, o governo federal mais perto de você.